หรือว่าผ่านด้วยI pledge allegiance to my in the
사다 Só que a profissão das minas é... Abusada de chão, vai batendo. Ela vai sentando. Ela vai quicando. Ela vai batendo. Ela vai quicando. Ela vai sentando. Abusadamente ela vem batendo. Ela vem quicando. Ela vem tremendo. Abusada. Mente. Abusada. Aumenta, aumenta essa porra aí. É tudo na conta. My heart is on display, but I'm not afraid. Yeah. I'm